sou a Thaís Fábio, eu tô aqui no John Bull. Hoje tem os meninos da banda Doc arrebentando aqui diretamente pro In Paradise. Eu tô aqui com os meninos da Doc. O Luca, que é vocalista, ele vai apresentar a banda pra nós. Fala aí, Luca. Então, um dos vocalistas. Na realidade, a banda Doc tem esse diferencial, né? De ter dois vocalistas principais ali e trocando e se conversando. É uma das coisas que funciona bem. Sem contar que a nossa relação de amigo já tá perpetuada aí de 2 anos pra cá, pro resto da vida. Uma coisa que passa uma sinergia bem legal, entendeu? A banda Doc, ela é composta por 6 integrantes, tá? 2 vocais, guitarra, batera, baixo. E tenho certeza que se vocês aparecerem para curtir o show, vão conferir muita energia e muita vibração aí sempre. É isso aí que eu posso prometer. A gente sabe que vocês estão juntos desde 2008, né? Pra quem não conhece, conta a história da banda um pouquinho. Cara, a banda começou em 2008 com uma formação completamente diferente do que ela tem hoje. Eu costumo dizer que hoje nós estamos no nosso melhor momento, não só tecnicamente, em questões de sonoridades, mas também de relação, entendeu? Tá muito bacana e já chegou a ser 5 integrantes, na realidade começou com 5 integrantes e hoje a banda Doc tem 6 integrantes. Vou apresentar, o Leandro Cavox, o Ricardo Amorim na guitarra, o Daniel Lima no baixo, o Neto Fernandes na batera e o Renato Casca no teclado e eu, o Luca Diniz, também dividindo o vocal com o Cavoca. Vocês têm uma diversidade bem grande, né, de gêneros musicais, mas assim, tem um preferido? Fala aí pra nós. Na verdade, nós nos dedicamos a fazer de tudo um pouco. A banda Doc é uma banda que geralmente a gente gosta de tudo e trabalhamos com muitas coisas, inclusive caprichamos bastante assim nos anos 80, rock and roll anos 80, 90 e a cena da atualidade, que são as músicas eletrônicas, como Bruno Mars, como... como David Guetta, a grande diversidade da banda Doc é tocar um pouco de tudo. E a gente gosta disso e participa disso muito, muito, muito. A gente fica feliz quando tem um lugar, por exemplo, que nem o John Bull, e a gente tem a possibilidade de mostrar o leque que a banda Doc pode oferecer. Eu tenho certeza que, sem dúvida, se a galera vier, fique à vontade. Quando quiser curtir a banda Doc, vem que você vai ver uma banda diferenciada, certeza. Somos a banda Doc. Salve, galera do In Paradise. A gente quer mandar muita energia positiva, muito rock and roll e muita onda pra todos vocês. Valeu, rapaziada. Valeu. Valeu. See if me get a chance of a smoke, see me really take that. Cause you're flipping all your flow and the rhythm I got. See how you smoke at the weed till me eyes are bleed. And now you know, give a fuck about the punk police. No justice, no liberation.